Olá, gente, aqui é a Rafa Fustan, estou assistindo Falta Documentar de novelas turcas de Arkansas, né? De pássaro madrugador, de pássaro sonhador. Então vamos agora, vamos comentar sobre o 14º episódio, aqui tem uma playlist no canal. E antes que você venha aqui, né, e pergunte onde assisto, onde assistir, eu já informo a vocês, tanto aqui na caixa de inscrição quanto no vídeo, que esta novela eu assisto através do YouTube, tá? Então pode ser que tirem e ela está com áudio em espanhol. Tá travando demais pra mim, já estava travando, eu desisti total de assistir por qualquer outro modelo. Não tem nos nossos streamings, infelizmente. Aliás, acho uma burrice tremenda desses streamings não comprar essa novela, que é um sucesso mundial e muito brasileiro gosta. Mas aqui então fecho um parêntese para vocês, né, de que é então no YouTube, procura Pájaro Sonhador e tem ali todas as os capítulos. Eles encurtaram um pouquinho, em vez de uma hora e blau, eles botam 50 minutos, o que para mim não interfere porque eu acho essa novela bem enrolativa, digamos assim, né? E eu gosto mesmo são das cenas da Sanem com o Jean, e isso tem todas ali para vocês conferirem, tá? Bom, outra coisa que eu sempre lembro a vocês é que eu sou escritora, eu lancei dois livros, Minha Novela Turca 1 e Minha Novela Turca 2. E se você quiser dar uma chance a essa história de dois personagens que vão se apaixonar, mas que também são apaixonadíssimos por novelas turcas e assistem, inclusive, juntos, é o Marcelo e a Sandra. Vou colocar aqui o link na caixa de inscrição. Por enquanto, só um tem impresso, os dois estão no Kindle Unlimited, então dá uma chance pra essa história. Não deixa de deixar sua avaliação lá, que é bem importante pra mim, tá? Vamos então começar com todas as anotações. Bom, começa com aquelas cenas, né, sem graça nenhuma da mãe dela ali na cozinha, perguntando pela Sanem pra irmã dela, pra Leila, né? E o pai tá ali embaixo da pia, consertando ali um cano. Esse cano vai explodir, vai sair um monte de água, né? Vai estragar tudo e a mãe vai continuar pulando, dançando igual uma doida. A gente não entende nada dessa cena. Eu tô até agora tentando procurar a graça. Eu realmente não acho graça. Eu assisto só por causa mesmo do casal, que é sensacional. Bom, enquanto isso, o Jean faz um churrasquinho, meu querido. Com aquela regatinha ali fazendo churrasquinho, né? Tu pensa o quê? Ai, que mora o perigo, ai, que mais. Ai, que eu sei das consequências, mesmo assim no livro. Aqui vale a pena, vale. Enfim, bom, vamos lá. Enquanto isso, ele faz o churrasquinho. E ela tá lá, né? Falando com ele, falando um monte de besteira. Ela é bem, né? Bobinha e tal. E ela. Ou seja, a gente fica admirando ele ali fazendo churrasquinho. Ele vai pegar um vinho pra ela, né? E aí o que vai acontecer? Outra música. Eu e minha namorada, a gente tava mal, até que meu amor bebeu um gole de vinho. Ela perde o controle. Lembra essa música? Pois é a própria Sanem. Ela vai beber um pouco de vinho e vai ficar maluquinha. Vai começar a dançar, vai chamar ele de majestade, de rei, de não sei o que lá. Enfim, gente, eu vi em espanhol, então pode ser que vocês tenham visto com a legenda uma tradução diferente. E ele fica ali, né, jogando bolinha pro alto, tentando, mas é a hora que ele vai chamá-lo pra dançar, vai botar a musiquinha, vai pegar o homem com jeito ali, né? Então, assim, bêbada mais esperta, né, meu amor? Ela sabe ali o que ela tá pegando. Vai deitar a cabecinha ali no peito dele, vão dançar e ela vai acabar adormecendo. O que que ele faz com aqueles braços maravilhosos que aquele rapaz tem? Ele a pega no colo, a leva pra dentro da cabana. E, meu amor, ali realmente não vai acontecer nada porque ela vai dormir. No dia seguinte ela acorda, ele vem com um café, gente, é o próprio, né? Esse cara é ele, é maravilhoso. Já diria Roberto Carlos. E aí o que que acontece? Ele vai dar o café pra ela, ela vai falar: ah, cadê minha mãe? Cadê minha mãe? Vai ficar preocupada, tem que voltar. Aí que ela vai lembrar que ela tem mãe durante esse tempo todo. Já tinha celular, mas ela resolveu não falar nada com a mãe. E lembra que ela saiu daquela festa, né? Enquanto isso, a irmã dela vai na casa daquela melhor amiga e do Osnan, sei lá, o nome daquele amiguinho lá deles, que é o irmão da Gossi, que é a fim da lei. Ele fica todo saidinho que ela tá lá, mas ela não tá nem aí, ela quer mesmo é achar a tal da irmã. Quando a irmã voltar pra casa mais tarde, numa carona do Jean, né, ele vai levá-la até em casa, vai ficar observando e tal, entrar. E aí vai ser muito engraçado, porque ela entra na cabana com aquela roupa dele toda larga e ela sai igual aquela princesa lá com aquele vestido lindo dela, que eu acho uma graça. Bom, e aí eles vão levar, né, levá-la, e a irmã vai pedir para contar tudo. Só que ela conta, gente, é isso aí que eu tô contando para vocês. Não teve beijo, não teve nada, infelizmente. E aí, o que mais que aconteceu? Gente, eu amo o jeito dele nessa novela. Amo. Amo demais, assim. Já vi outras novelas, né? Vi Dolunay e vi o Bay
Janis Bay, acho que é assim que fala, Bay Jones, enfim. É, já vi alguns episódios, até já comentei aqui com vocês, e acho que realmente nessa aqui ele tá assim, um espetáculo, um patrimônio, um monumento que merecia ser tombado, como sempre, pelo, né, pelo Erdogan lá, pelo presidente. Bom, é, e aí ela sai, né, com o vestido longo, você deixou, já coloquei tudo pra vocês. O Jan, gente, tem uma cena muito boa, porque você lembra que o pai dela... É, vendeu, né, e o cara depois tá cobrando mais caro, e era a lojinha que ele amava, e o cara é mão 71, ele vai tirar a satisfação, vai conseguir encostar o cara na parede, vai deixar o cara com medo, e o cara vai reverter tudo isso. E aí o pai, depois que ficar sabendo disso, vai falar que foi ele que fez que o cara ficou com medo, mas na verdade não, foi o Junk, que foi ali de super-herói, né, ajudar a sua amada. É, o que mais que acontece? Essa irmã dela, gente, tem hora que eu gosto, tem hora que eu não gosto, ela é bem chatinha também, né? E aí, o irmão 71, né? Ele não deixa de agir ali com aquela outra pilantrinha. Ele já tá começando a reparar que a pilantrinha faz tudo ali em nome da ambição e não em nome do amor. Coitada, que ele vai ter uma dor de cotovelo e uma rasteira da vida que, né, não vai dar certo não. A Sanem, gente, e sua bermudinha vão ao trabalho. Adoro esse pessoal de bermudinha no, na agência. Nem aqui no Rio de Janeiro a gente anda desse jeito pra ir pro trabalho. É, a imprensa toda tá em cima deles, na verdade tá em cima ali do JJ, né? Porque o que que acontece? Eles saíram da festa de mão dada, eles passaram a noite juntos, então tá todo mundo achando o quê? Que rolou ali, né? Rolou o sentimento. Rolou o adultério, como diria o Capo, né? O MC Catra, é isso. Por quê? Porque ela diz que é noiva. Só que ela não tem noivo nenhum, né, gente? Aquele anel tá ali no dedo dela de enfeite. Eu, se fosse ela, jogava esse anel fora e já pegava esse homem... Enfim. É, a Peren não entende nada, né, do que o John não vai querer mais o tal do cara. Mas é mais por causa da Sanem, você tá colocando tudo em risco e tal. E ela esquece. E também uma coisa, gente, que tem nessa novela, que é umas irritadinhas assim, né, básica, que eu já deve ter visto no Stand de Alcap, enfim, que é umas mentiradas assim. É que se uma moça dorme com o dono do lugar, quem é que vai tirar a satisfação? Quem é que vai querer, gente, entrar na fila do seguro-desemprego? Ninguém vai querer. As pessoas vão ficar, pode falar dela, pelas costas, mas não na cara dela, igual as pessoas estão fazendo. É, e essas cenas são bem sem noção, né? Bom, o John se irrita. E vai falar com a Sanem porque ele não tá mais falando com ele. Aí tem uma cena bem legal também que ela tá no telefone falando com ele, tá? Vou pedir demissão e tal. Ele pega e arranca o telefone da mão dela. É irritante a cena, mas é sempre fofinha porque a gente fica shippando os dois, né? Há de eterno. É, e aí ele fala que não, beleza. Na sala dele ele vai andar, gente, com ela por todo o escritório de mãozinha dada. Quando chegar lá, ela vai falar que não conhece ele, que não sabe quem é ele e tal. Vai começar a botar um monte de coisa. E ele vai perguntar do anel, se realmente tem um noivo, cadê esse noivo? E ela vai ficar mostrando o anel. Só que o cliente vai entrar nessa hora e vai dizer: ah, parabéns e tal, vejo vocês hoje à noite. Ou seja, vai ter mais mentira nessa história, porque ele vai inventar o quê? Que ele é noivo, né? Que os dois são noivos. E é lógico, né, que a moça lá que quer puxar saco do cara vai fazer alguma coisa. Bom, agora a Sanem vai ter que fingir que eles são noivos, né? E fake couple, gente, ama essas coisas, adora, a gente bate palma, a gente quer que seja de verdade. Bom, o John, né, vai acabar contando ali pra todo mundo também que esse cara vai inventar um tal de um acampamento motivacional onde todos vão. E aí uma coisa que ficou meio perdida é que se eles têm que fingir, como é que ela vai levar o noivo? Mas ele faz isso, na verdade, pra ela fingir que ela tem o seu... Fingir, pra falar a verdade, que ele tá desconfiado que não tem noivo nenhum na jogada. E ela levanta a mão e diz: vou levar sim. Vai levar quem? Se o cara nem é noivo dela, e ela tem que fingir que é noiva dele. Então, assim, tá um pouco confuso, só se o outro não vai, enfim. Bom, é isso. Sigo acompanhando a Erkans Kush com vocês, né? E aí, não esquece de deixar o seu like, de comentar aqui embaixo se vocês gostam desses vídeos que eu faço. E aí eu vou assistindo aos pouquinhos e vou comentando com vocês. Um beijo grande, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.